O que será que pode acabar acontecendo no último episódio da quarta temporada? Então, se você quer saber o que pode acabar acontecendo no último episódio da quarta temporada de Miraculous, não se esqueça de compartilhar com todos os seus amigos e amigas que também gostam de Miraculous e também é claro deixar o seu like que ajuda bastante. E agora que os avisos já foram dados, vamos para o vídeo. Antes de começarmos aqui o vídeo, eu queria lembrar o que eu vou falar nesse vídeo são apenas as minhas teorias. Não quer dizer que tudo que eu falar nesse vídeo ou alguma coisa que eu falar aqui possa acabar acontecendo de fato ou não. São apenas as minhas teorias. E então agora vamos começar a nossa teoria. A primeira coisa que eu quero teorizar aqui nesse vídeo seria os poderes do Sente Monstro que o Shadow Moth criou no final do episódio Risk, ou episódio Risco, que no caso é O último ataque de Shadow Moth parte 1. Na parte 1 do último ataque de Shadow Moth Podemos ver claramente o Shadow Moth lá no topo da Torre Eiffel Criando um monstro gigantesco Quase do mesmo tamanho da Torre Eiffel E esse monstro tem um poder que eu acho que ficou bem claro Qual o poder desse monstro no trailer do episódio Strike Back ou Contra-Ataque Como podemos ver no trailer do episódio Strike Back ou Contra-Ataque Esse sentimonstro aparenta ser muito poderoso E também até mesmo indestrutível Até porque em uma parte o Cat tentou usar o cataclismo dele nesse monstro, Só que alguma coisa acabou acontecendo E o Catch não conseguiu fazer nada em relação a esse sente monstro, porque ele aparentemente é indestrutível. Mas então, qual o poder esse sente monstro poderia ter e por que esse sente monstro seria indestrutível ou invulnerável ao cataclismo do Cat Noir Diferentemente dos outros sente monstros comuns que vimos até hoje, quando levavam cataclismo eles ficavam meio que descontrolados. Como eu falei para vocês nesse trailer ficou muito claro, pelo menos para mim, que o poder desse sente monstro é, assim como o próprio nome do episódio fala, esse poder desse sente monstro seria o contra ataque. Mas por que o poder desse sente monstro poderia ser... Ser contra-ataque e como esse poder funciona, como o nome desse episódio é contra-ataque, eu pensava que seria o contra-ataque do Shadow Moth para derrotar de tarde vez Lady Bug Cat Noir, seria o contra-ataque dele. Mas, como tivemos vários episódios na quarta temporada e também na terceira, alguns episódios que o nome do episódio era o nome do senti-monstro, isso acaba indicando que o nome contra-ataque pode ser o nome desse senti-monstro que o Shadow Moth criou no episódio Risk ou Risco. Esse senti-monstro, o nome dele pode ser contra-ataque, e como o próprio nome já diz, o poder dele seria o contra-ataque. Naquela cena onde vimos o Cat Noir usando o cataclismo nesse senti-monstro, podemos ver uma espécie de raios verdes meio que nos dedos ali desse senti-monstro, o que acaba indicando que o poder dele seria meio que funcionaria dessa maneira. Por exemplo, o Cat Noir deu o cataclismo nesse senti-monstro, só que esse senti-monstro seria invulnerável ao cataclismo do Cat Noir por conta do poder dele, porque ele meio que sugaria para ele esse poder, né? ele pegaria esse poder cataclismo para ele mesmo e jogaria de volta em quem jogou esse cataclismo nele, no caso, no Cat Noir. Outra cena que a Indicando que o poder deles funciona dessa maneira é que uma parte a Purple Tigers, no caso a Juleka com o Miraculous do Tigre, usou o poder nesse senti-monstro, né? Deu um baita soco nele, só que sem efeito nenhum também. E um pouco mais pra frente nesse trailer, podemos ver esse senti-monstro pegando uma roda gigante e também dando um baita soco nela e jogando em alguns heróis que estavam por ali. Ou seja, o poder deles seria basicamente esse: quando um super-herói ou um super-vilão atacaria esse senti-monstro com um poder, esse senti-monstro pegaria esse poder que deram nele, né? Jogaram nele no caso e rebateria nele de volta. No caso, o Catnoir deu um cataclismo nesse monstro o senti-monstro daria um cataclismo no Catnoir, de volta. Só que muito mais poderoso, por conta do tamanho dele, talvez. A Purple Tigers usou o poder dela nesse senti-monstro, e esse senti-monstro também jogou de volta o poder da Purple Tigers em outros heróis. Mas uma coisa que acaba indicando que o poder dele seja realmente dessa maneira, é que uma cena desse trailer, podemos ver a Polly Mouse, né, que é a Milene com o Miraculous O Rato, usando seu poder multiplicar. Ou seja, ela fez vários clones dela mesma. E lá mais pro final do trailer, Podemos ver vários senti-monstros iguais. Ou seja, a Polymouse usou o poder dela nesse senti-monstro. Sei lá, talvez ela tentou atacar o senti-monstro sem que ele percebesse e acabou usando vários clones para fazer isso. Só que acabou criando vários clones desse senti-monstro também. Até pela minha teoria, o poder dele seria esse: ele pega o poder que jogaram nele, nele mesmo, ou para favorecer ele. No caso, como foi, ele criar vários clones dele mesmo. Mas então, vocês acham que o poder desse senti-monstro seria realmente esse de contra-atacar ou não? Escrevam nos comentários as suas teorias. Outra coisa que eu quero teorizar aqui nesse vídeo junto com vocês também. É que como podemos ver nesse trailer. Apareceu meio que dois Adrians. Um com o Miraculous do gato né. Transformado em Cat Noir. E um com o Miraculous que aparentemente é o do cachorro. Se transformando em um outro herói que não temos nome ainda. Então como isso é possível? Ter dois Adrians. E eu tenho duas teorias assim como vocês. A primeira teoria é que um é o Adrian verdadeiro. Que seria o que está com o Miraculous do gato. Transformado em Cat Noir. E o outro suposto o Adrian seria... O Félix, até porque a Ladybug não sabe que aquele suposto Adrian que estava viajando não era o Adrian, mas sim o Félix disfarçado de Adrian. Ou seja, ela pode ter usado o Miráculos do Cavalo, como vimos em uma parte desse trailer, e pegado o Adrian ali, entregado o Miraculos do Cachorro, que aparentemente é o Miraculos do Cachorro, e entregado para o Félix, que ela não sabe que é o Félix e ela acha que é o Adrian. Essa é a primeira teoria: que um é o Adrian mesmo e o outro é o Félix aparentando ser o Adrian por causa que ele estava disfarçado de Adrian no episódio Risk. A segunda teoria é que um possa ser o Adrien e o outro também. Mas como poderia ter dois Adrien no mesmo momento? Um poderia ser o Odin do presente, que estaria com o Miraculous do gato, e o outro, talvez não poderia ser um Adrian do um pouco do futuro, ou então, mais provavelmente, do passado. Até porque, como vimos no trailer, a Ladybug vai usar o Miraculous da Ladybug, né, o da joaninha, o do coelho, e também o do cavalo ao mesmo tempo, fazendo uma fusão tripla, assim como vimos o no Shadow Noir no episódio efêmero. Ou seja, ela pode usar o Miraculous do coelho para voltar no tempo, que eu acho mais provável, ou então, avançar um pouco e buscar um Oedren do futuro ou um Oedren do passado para ajudar ela no momento atual. Que provavelmente pode ter acontecido alguma coisa com a Sabrina, por isso que ela não pode usar o Miraculous do Cachorro. Assim como vimos no episódio Penal Time. Mas então, quem vocês acham que é aquele segundo Wadren, que é o Oedren do passado ou do futuro, ou que é o Félix com o Miráculos do Cachorro? Mas se for o Félix, vocês acham que o Félix vai devolver o Miráculos do Cachorro para Ladybug, ou ele vai acabar atrás da Ladybug e não devolver o Miráculos para ela e acabar atrapalhando o plano dela? Escreva nos comentários as suas teorias. Outra coisa que temos para teorizar nesse vídeo É que bem no final do trailer podemos ver a Ladybug meio que chorando Por algum motivo que ainda não sabemos qual é Só que também nós já tínhamos visto a Ladybug chorando em uma outra cena Num trailer que o Gloob tinha feito para os próximos episódios da quarta temporada E nesse trailer do Gloob, onde vimos a Ladybug chorando pela primeira vez No episódio Strike Back ou Contra Ataque A Ladybug estava dentro da casa do Oedrian E depois que ela estava chorando, ela até mesmo acabou se destransformando Por algum motivo que não sabemos qual é ainda A minha teoria é que a Ladybug pode estar chorando Nesse episódio final É que pode ser duas coisas Ou a Ladybug acabou descobrindo que o Oedra É um sente monstro né, porque ela aparentemente Voltou no tempo e é por isso que ela descobriu isso Ou então, ela descobriu quem Possa ser o Cat Noir, no caso que seria O Oedra, até porque ela está na casa do Oedra E se ela voltou no passado, ela pode ver o Oedra Se transformando em Cat Noir várias vezes Por isso que nesse trecho que foi revelado No caso, no dia de ontem, do episódio Strike Back A Ladybug aparentava estar meio que Com vergonha perto do Cat Noir, meio tímida Ali, como podemos ver nas bochechas dela no rosto dela, no caso. Mas então, vocês acham que o Ladybug descobriu que o Aiden é um monstro? Ou que ela descobriu que o Aiden é o Cat Noir? Ou vocês acham que possa ser outro motivo que a Ladybug está chorando nesse episódio? Escrevam nos comentários o que vocês acham que possa ser. Mas então, essas foram as minhas teorias para o episódio final da quarta temporada. Espero que vocês tenham gostado delas. E se gostaram, não se esqueça de compartilhar com seus amigos e amigas que também gostam de Miraculous. E também deixar o seu like que ajuda bastante. E também se inscrever no canal caso você for novo ou novo por aqui. E bom Miraculous, até o próximo vídeo.